Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Espero que sim. Sejam todos bem-vindos aqui no meu cantinho. Quero muito pedir para vocês já se inscrever, deixar aquele super like, tá? E venha fazer parte aqui do meu cantinho. Gente, queria compartilhar com vocês essa plantinha aqui que eu não sei o nome. Na verdade, eu sei, mas eu esqueci. Então, eu sou péssima de memória para guardar nome de planta. São muitas plantinhas, né, gente? E essa planta, ela é assim maravilhosa. Olha só, sempre tá com botõezinhos florais. Olha esses prestes a abrir. Olha esse aqui, gente, que coisinha fofa, né? E aqui já tá grandinho. Olha. Terminando a floração. Esse aqui já tá ficando bem velhinho. Tem até uns besourinhos aqui, olha. As folhinhas tá assim picadinhas. Eu acho que apareceu algum insetinho aqui e começou, né, a furar as folhinhas, tá vendo? Tinha uns gafanhotos, eu não sei se foi os gafanhotos que fizeram isso. Olha só, gente, é muito linda, né? Parece até um buquezinho. Essa plantinha aqui foi colocada aqui por galho, tá? Uma estaquinha que a minha sogra plantou e vingou. Então tá assim, ó, cheio de botõezinhos florais. Tava bem maior, só que ela deu uma podada. Olha, e eu queria mostrar muito pra vocês isso daqui, gente. Olha, eu não sabia que ela dava sementes. Tá vendo? Essa partezinha aqui foi eu que tirei. Tá vendo? Mas eu acho que ela ainda tá verde, ela tá bem roxinha e muitas sementinhas. Olha, esses daqui estão todos crescendo ainda. Aqui tem mais. Olha esse aqui, gente. Tá vendo? Se formando. Olha, termina a floração e logo vem essas bolinhas. Eu fiquei assim encantada que essa planta, né, eu ouvi dizer que ela não pega de galho, mas pega assim de galho. E agora, né, com as sementinhas vai ficar aí muito mais fácil de fazer novas mudas. E eu fiquei encantada, queria compartilhar com vocês. Olha, na casa de vocês, né? Quem tem essa plantinha já deu esses botõezinhos, né? Essas sementinhas que eu fiquei assim, gente, encantada. Aí eu tirei umazinha daqui, dessa partezinha aqui, olha. E tinha duas sementinhas pequenininhas dentro dela. Aí eu fui, coloquei ele no chão para ver, né, se vinga, se vem aí novas mudinhas. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo e até o próximo.